Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um react aqui do nosso canal. Vamos reagir a mais um vídeo aqui. Paulo Figueiredo dando entrevista ao canal Auriverde Brasil. Já quero deixar os créditos ao canal Auriverde Brasil. Pedir a você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se puder estar dando essa força, essa moral para a gente, se inscreva no canal. E vamos ver o que o Paulo Figueiredo tem a falar, né? O pessoal gosta bastante aí das análises do jornalista Paulo Figueiredo. Curtia muito ele naquele canal lá, mandaram ele embora, os caras perderam toda a sua audiência, mas a gente até entende, né? Eu entendo, muita gente não entende, mas eu entendo. Os caras têm que pagar as contas, senão iriam perder aí muita coisa, tava em risco. É, não é culpa deles, é culpa de quem está fazendo as ameaças. A culpa é de quem está sendo tirânico aí no país, né? Vamos para o vídeo. Do dia para a noite, de uma hora para outra, as pessoas perguntam para mim, Paulo, qual é a solução para o Brasil no curto prazo? E eu sempre respondo a elas: parar de pensar no curto prazo. Esta é a solução. Nós temos uma caminhada longa. Não foi rapidamente que o Brasil chegou nessa situação. É, teve há um processo. As pessoas que estão hoje ditando as regras do Brasil, elas foram colocadas no poder ao longo de 20 anos, né? Você pega de quando foi que o Gilmar Mendes foi colocado na posição do Supremo Tribunal Federal. Então, esse foi um aparelhamento construído de muito tempo. Não só, eu falo do Supremo Tribunal Federal porque é a face mais visível, mas não é a única. Se você descer para o STJ, por exemplo, ou se você for para a Polícia Federal, ou se você for para os burocratas do TSE, foi um aparelhamento do que se chama hoje tem um nome bonito para isso, o Deep State, né? Que são os. O Deep State vem do inglês, Deep significa profundo, e State é Estado mesmo. Então é o Estado profundo, são aqueles burocratas que eles estão lá, não importam o que a gente vote, eles estão incrustados. E a gente foi construindo uma estrutura que permitiu que esses caras se incrustassem lá, não só no Estado, mas também em outros lugares. Como, por exemplo, a academia, as escolas de direito no Brasil, completamente aparelhadas por uma filosofia de direito, uma escola, eu não tenho um nome bonito, uma escola de hermenêutica, que é a forma como você interpreta o texto da lei, que é absolutamente ativista. Então, não foi de uma hora para a noite, do dia para a noite. E, claro, também o que a sociedade brasileira conseguiu produzir de lideranças, e as pessoas ficam chateadas quando eu digo isso, que foi o caso do presidente Bolsonaro, que é um símbolo, tem uma série de méritos, é alguém que eu gosto muito pessoalmente, mas que cometeu muitos erros, não só de política pública, porque esses foram até menores, mas erros estratégicos que nos levaram a essa situação. Inclusive, não ter combatido na origem esse Supremo Tribunal Federal superpoderoso, não tem enfrentado da forma que deveria ter enfrentado. Então, nós não chegamos nessa situação do dia para a noite. E nós não vamos sair dessa situação do dia para a noite. Não vai ser, ah, poxa, amanhã vai vir. Às vezes a gente recebe as notícias fake news por WhatsApp. Eu gosto muito de olhar o grupo de WhatsApp, os grupos de WhatsApp do meu pai. Meu pai recebe as notícias malucas do mundo no WhatsApp. Senador americano desembarca para prender Alexandre de Moraes. Eu falo assim, gente, quem são essas pessoas que ficam criando essas coisas, né? Só que, diferentemente do Alexandre de Moraes, eu acho que o antídoto para fake news são as good news, né? São as real news, são as notícias, são as iniciativas como essa que a gente está tendo aqui, onde a gente pode ter uma conversa aberta e etc. Eu acho que o clima mudou. Eu acho que nós estamos o brasileiro mudou, o clima do Brasil mudou, nós conseguimos acertar alguns golpes, mas é uma luta que ainda, eu brinco de dizer que a gente está no segundo round de uma luta de 15 rounds, e a gente é o Rocky Balboa e o sistema é o Ivan Drago, para quem lembra do Rocky 4 com Sylvester Stallone. Agora, Paulo, e você? Qual é a tua realidade do ponto de vista da perseguição, do passaporte, das contas, do bloqueio? É, porque a gente fica numa situação, né, de torcida, e torcer é fácil, né? Não treinou, não concentrou, não jogou, não apanhou, não tomou a porrada. Você fica ali na torcida. Se ganhou, maravilha, vamos comemorar. Se perdeu, lamenta ali 2 minutos e amanhã a vida que segue.
mas você no jogo está pagando um preço altíssimo pelo teu posicionamento claro, pela tua forma contundente de se posicionar e que nós defendemos, você pode ter certeza disso, mas e o teu dia a dia afetado por essa perseguição? Como é, Paulo? Já tem um ano. Em primeiro lugar, eu quero dizer que foi uma decisão consciente. Eu tinha, e vocês passaram por uma situação parecida, eu tinha dois caminhos. O caminho de me calar e não falar o que eu achava que deveria ser dito, e o caminho de continuar falando o que eu achava que tinha que ser dito, que o público deveria saber, e que era necessário para o Brasil discutir para avançar. E eu sabia que, de um lado, você tinha o chicote, e do outro lado você tinha a cenoura. Eu poderia muito bem ter puxado, como outros fizeram, até colegas muito competentes, fizeram, falaram assim, opa, está na hora da gente criar aqui algumas limitações. E eu sabia o que ia acontecer. Então, em dezembro, 30 de dezembro de 2022, ou seja, mais ou menos em um ano e meio, o Alexandre de Moraes determinou, e eu só vi as ordens agora com os Twitter files, mas ele determinou o bloqueio de todas as minhas contas bancárias e ativos financeiros no Brasil. Eu ainda tinha uma quantidade significativa de ativo financeiro no Brasil, coisas que eu não podia me desfazer, de participação em fundo, hotel, coisas que não dá para você se livrar. Eu tive uma carreira bem sucedida empresarialmente, então ainda tinha muito ativo no Brasil, ainda pagava muito imposto no Brasil. Ele determinou, além disso, a quebra de todos os meus sigilos, telemático, financeiro, de imposto de renda, bancário, todos. Ele determinou o bloqueio de todas as minhas redes sociais no Brasil, então, exceto as pessoas que estão no exterior ou usando VPN, que eu considero hoje essencial para o brasileiro, ou usando VPN, elas não conseguem acessar a maioria das minhas redes. Meu canal principal continua bloqueado. Hoje eu apresento o Paulo Figueiredo Show num outro canal, de uma outra pessoa, mas o meu canal principal continua bloqueado. Você tem o meu Twitter, 1,4 milhão de pessoas bloqueadas, Instagram, a mesma coisa. Então as pessoas só conseguem acessar as redes agora usando VPN. E ele também aplicou uma multa, acho que de 20 mil reais, alguma coisa do tipo, por cada vez que eu propagasse uma fake news, o que para mim foi tranquilo, porque eu nunca propaguei nenhuma, então, pelo menos que eu saiba, então foi tranquilo. E o cancelamento, a última coisa foi o cancelamento do meu passaporte. Que era uma coisa meio rara, porque pouca gente tinha tido o passaporte cancelado. O primeiro que teve esse negócio nessa era alexandrina foi o Alan dos Santos, que você entrevistou aqui, muito, muito bacana. Eu assisti a entrevista de vocês aqui na semana passada, uma audiência enorme. Então, dito tudo isso, o que acontece, o que acontece nessas situações, no meu dia a dia, eu perdi, obviamente, financeiramente. Ele também bloqueou monetização, também bloqueou o meu locals, que era por onde as pessoas me apoiavam. Eu tive que abrir um novo site. Tudo isso demanda muito tempo e muita energia, né? Você reconstruir a sua rede. Outro dia eu estava vendo aquele imbecil daquele Otávio Guedes na Globo News falando, não é censura, porque você pode fechar uma rede e você pode abrir uma outra no dia seguinte. Eu falei assim, é mais ou menos como se eu disser que se alguém for lá e fechar a Rede Globo, não é censura, porque alguém pode abrir uma rede de televisão com uma câmerazinha no celular e no YouTube no dia seguinte. Eu falo, pô, eu passei anos acumulando as minhas redes sociais para poder atingir o máximo de pessoas possível. Se você me bloqueia e me obriga a abrir essa nova rede do zero, que possivelmente será bloqueada de novo, ou inexoravelmente será bloqueada de novo, pô, se dizer que isso não é censura, você realmente tem que estar agindo de muita má fé, ou você ser muito imbecil, ou os dois, que eu acho que é o caso. Então, isso tudo me causou um prejuízo financeiro gigantesco e me impede de ir ao Brasil. Porque quando eu me mudei para os Estados Unidos, o meu plano não era não ir mais ao Brasil, né? Eu costumava aqui, antes de todo esse tumulto, eu ia para o Brasil e passava 2 meses no Brasil. Chegava aqui o verão da Flórida insuportável, eu ia para o Rio de Janeiro, que é o inverno no Rio de Janeiro. O inverno no Rio de Janeiro é maravilhoso. Eu sempre tive um dos motivos de eu ter escolhido aqui Miami é porque, pô, eu estou a um voo do Rio de Janeiro de 7 horas e meia. E isso foi para o espaço. Então, nesse processo todo de perseguição, por exemplo, minha avó faleceu, minha avó, que era muito importante para mim, porque foi quem me apresentou a Cristo, e eu não pude ir no enterro dela.
Hoje meu pai tem 80 anos de idade. Se ele precisa de alguma coisa, de algum tipo de assistência, e sou eu que garanto assistência, inclusive financeira, a ele, se ele precisa de algum tipo de assistência, eu não consigo dar. Eu tenho dificuldade em enviar recursos para ele. E isso tudo é muito difícil, né? Você toma uma pancada financeira, você fica afastado da sua pátria, impedido de voltar. E além disso, você soma isso à quantidade de tempo da minha vida hoje que eu gasto para fazer um trabalho que não era meu. Esse trabalho de fazer essa conexão com o Congresso dos Estados Unidos, fazer essa conexão com as forças, digamos assim, americanas, não era um trabalho meu, mas é porque não tinha ninguém fazendo. E aí, se você olha e fala, eu tenho capacidade de fazer algo e ninguém mais está fazendo, eu entendo que eu tenho a obrigação de fazer. Né? Falo muito sobre a parábola dos talentos na Bíblia, que no Evangelho diz que a quem muito foi dado, muito será cobrado, e a mim muito foi dado. Eu digo pela minha. Eu sei que eu tenho uma capacidade de articulação boa, eu sei que eu tenho. Eu domino bem os idiomas, eu sei que, até pela minha formação aqui nos Estados Unidos, eu conheço bem o funcionamento do governo americano, eu entendo política americana, eu estou aqui. Então, é um bando de privilégio que não pode ser utilizado para o meu bem apenas. Tem que ser utilizado para o reino, para o bem das pessoas. Então, é muito óbvio que é desagradável, né? Tem um ano e meio que eu sangro financeiramente, digamos assim, eu gasto mais do que eu arrecado, até para minha própria atividade. Você pensa assim, só de servidor de disparo de e-mail que eu tenho que ter hoje em dia, Vitória, são R$ 3.000. Só de servidor, de disparo de e-mail. Então, cada ida que eu vou dessa para Washington, e eu tenho ido a Washington praticamente a cada 2 ou 3 semanas, em reais, se você for fazer a conta, quase R$ 10.000, entre ida, deslocamento, etc. E o tempo que eu dedico a isso, eu não posso dedicar a outras atividades que talvez pudessem me dar dinheiro. A outra coisa que também aconteceu foi que os meus sócios da minha área de empresarial, obviamente, eu mesmo me distanciei deles, porque senão eles correm o risco de sofrer com um bloqueio. Então você sempre fala assim: olha, cara, se eu ficar perto de você, eu sou radioativo hoje. Eu sou radioativo, eu tenho ebola, eu sou um Pestilento. leproso. Eu sou um leproso, então fica longe de mim, me deixa em quarentena aqui. Graças a Deus, as pessoas têm me apoiado em certa medida. E através do meu site hoje em dia, que me gera uma certa garantia, que não dá para o Alexandre bloquear, ele pode bloquear o endereço do site, mas não bloqueia os pagamentos, tudo feito por servidor americano. Eu meio que montei uma estrutura para as pessoas poderem continuar assinando o meu jornalismo e eu receber direto nos Estados Unidos, onde o Alexandre não consegue bloquear, mas é uma vida quase clandestina, né? Agora, Paulo, quando você abraçou essa história aí nos Estados Unidos, de receber os parlamentares, os advogados que aí estiveram, os teus companheiros de jornalismo, os nossos companheiros de jornalismo que aí estiveram, quando você abraçou, a sensação que eu tive foi o seguinte: se o Paulo abraçou, eu tô dentro. Por quê? Porque você traz essa credibilidade a partir não só da tua fala, mas também a partir das suas decisões. Se o Paulo abraçou a ideia, é porque a ideia pode prosperar. Se o Paulo encarou essa, é porque a gente pode avançar. Então, eu quero que fique claro, Paulo, porque a gente está aqui tão longe, né, mas te assistindo aí, defendendo o que você defende, que são os mesmos valores que os nossos, nos dá essa segurança. E eu queria te ouvir exatamente com relação a isso. Você entende que essas investidas aí, junto ao Congresso, aos parlamentares, agora essa história do Twitter Files, Rumble, enfim, isso pode chegar onde você planejou? Pode, porque o que aconteceu nessa história, né? Primeiro, são dois lados que a gente tem que observar do tabuleiro. O primeiro é você entender que não há um problema apenas no Brasil. Há um vírus se espalhando pelo mundo contra a liberdade de expressão. E o ministro Barroso articula muito isso, dizendo que a extrema-direita se protege com o discurso de liberdade de expressão. Não é isso. É que realmente há
apenas pela parte da esquerda no mundo inteiro, uma tentativa louca de frear a liberdade de expressão, porque depois que eles perderam o monopólio da imprensa que eles tinham, eles começaram a tomar fumo em todas as eleições. Então, esse é um vírus global. É um problema que está acontecendo no Canadá, é um problema que está acontecendo na Alemanha, é um problema que está acontecendo na França, Nova Zelândia, Austrália, essa semana tiveram um problema muito forte. Então, é um problema mundial. É uma diferença de visão de mundo, onde desde do iluminismo, que o ministro Barroso também gosta de falar muito, mas eu acho que ele não leu nada sobre iluminismo, apesar de eu achar ele muito preparado, é estranha, são decisões das declarações dele, havia um consenso de que a liberdade de expressão era um pilar do Ocidente. E hoje esse consenso não existe mais. Então você tem que entender que é um problema global que está no Brasil com as suas consequências no Brasil. Eu brinco de dizer, falo isso com muita frequência, que é como se fosse um vírus que se espalhou pelo mundo. Eu acho que essa metáfora todo mundo hoje entende. Um vírus que se espalhou pelo mundo e depende do sistema imunológico de cada país para ver o quanto que o vírus vai fazer mal. No Brasil, como a gente teve esses 30 anos de esquerda, o nosso sistema imunológico era muito ruim. E nós nos tornamos o pior exemplo do mundo. Isso ficou muito claro pelo que o Elon Musk disse, né? Ele opera em 190 países, o Brasil é o pior deles em liberdade de expressão. Isso diz muita coisa, diz que a gente está pior que a Venezuela, por exemplo, onde o X, o Twitter, opera normalmente. Mas esse é um problema global. Esse é a primeira parte da análise. A segunda parte da análise é você ver que não seria possível que isso tudo tivesse acontecendo se não fosse o respaldo que o Alexandre de Moraes tem. Esse respaldo internacional que ele tem, das pessoas que apoiam essa visão. Então, eu enxergo muita fortaleza, muita coragem. Eu não desprezo o papel individual do ministro Alexandre de Moraes, mas eu não, eu acho de fato que ele só é possibilitado de fazer o que fez por conta do respaldo internacional. E eu digo isso com evidências. Primeiro, você pode olhar as reportagens do David Agape, mostrando as conexões internacionais do TSE, que foi publicada mais ou menos um mês atrás. Não sei se o Agape já teve aqui na Rádio Oliveira, se não teve. Não, ainda não, Paulo. Então, sugiro que o convide, até passo o contato, reportagens incríveis. Depois você teve uma reportagem do Financial Times, isso é muito grave. E depois, acho que foi a Andréa Sadi, não, a Natuza Neri, repercutiu no podcast dela na Globo News, onde eles se gabam de que os Estados Unidos enviou o diretor da. O diretor ou diretora da CIA, agora não me lembro mais, o secretário de defesa, que é o chefe do Pentágono, o Jake Sullivan, que era o assessor de assuntos internacionais, e vários outros burocratas, por meses no Brasil, para chantagear e ameaçar militares, civis, políticos, burocratas, técnicos, a não questionarem o processo eleitoral brasileiro, ou seja, a garantirem que o Alexandre de Moraes tinha poder irrestrito. Isso foi feito por pressão internacional. Também foi feita uma pressão, uma reportagem longa da Piauí a esse respeito mostra como a esquerda esteve no Congresso dos Estados Unidos e articulou com a extrema esquerda do Congresso americano uma série de pressões no Brasil, fizeram moções, resoluções, falaram com o Departamento de Estado. Então, houve essa pressão internacional para permitir que o Alexandre chegasse lá. E o terceiro aspecto da análise é você olhar e falar assim: bom, no Brasil não há mais meios de ação. O Nicolas Ferreira, meu amigo, de quem eu admiro tanto, deputado, ele fez um discurso uma vez, mais ou menos uns 6 meses, um ano atrás, acho que uns 6 meses atrás, muito emocionado, onde ele diz: eu queria fazer mais. Vocês acham que eu não quero fazer mais? Eu queria fazer mais, mas eu não tenho meios. Eu não tenho como, a gente não tem mais o que fazer. Quando você olha todos esses cenários, você pensa: olha, talvez tenha algo a ser feito de fora, assim como a esquerda tem os aliados dele de fora, a direita precisa ter os aliados dela de fora. Qual o problema nessa história? E eu sei que o pessoal fica muito chateado quando eu faço essas coisas, mas assim, meu trabalho como jornalista não é ser animador de torcida. Então eu tenho que dizer: o presidente Bolsonaro, um dos grandes deméritos dele foi não ter olhado para o exterior com respeito. Ele achava bobagem, ele é um cara tão preocupado com o Brasil que ele ficava falando: eu tenho que cuidar do Brasil, não tenho que cuidar do exterior.
Então ele não aproveitou a relação dele com o Donald Trump o suficiente. O próprio Eduardo Bolsonaro, esse sim, que viajava nos Estados Unidos, construiu uma rede de relacionamentos nos Estados Unidos e na Europa invejável, não tinha o respaldo o suficiente do pai para fazer as coisas que tinha que fazer. Essa é a triste realidade. Então, em 2022, não havia nenhuma conexão entre a direita americana e a direita brasileira. E aí que entra o momento de arregaçar as mangas e começar a construir isso. Isso foi um processo muito lento. Alguns contatos o Eduardo Bolsonaro tinha, alguns eu tinha, e a gente foi começando a bater nas portas. Primeira vez que a gente foi, quase ninguém quis receber a gente. A gente falava Brasil, virou uma ditadura, as pessoas, esses caras são malucos. Mas a gente foi batendo de porta em porta, batendo de porta em porta, batendo de porta em porta, até que as pessoas começaram a nos ouvir e falar, esse cara não é maluco. E o que permitiu que eu fizesse isso, ironicamente, foi o Alexandre. Porque eu podia dizer, eu sou a encarnação da ditadura brasileira. Eu sou um jornalista com passaporte cancelado. Eu sou um jornalista censurado. Eu sou um jornalista perseguido. E não é qualquer jornalista, é o jornalista que apresentava o programa mais assistido de política do Brasil. Prêmio Best, melhor programa político do Brasil, todas as premiações. Eu sou o bloqueado. E aí as pessoas começaram a ouvir. Primeiro um congressista aqui, depois outro ali. Aí a gente encontrou o Chris Smith, que já conhecia o Brasil, o membro mais antigo do Congresso dos Estados Unidos, o presidente, o chairman, né? Aqui não sei como é que chama no Brasil, presidente do Subcomitê de Direitos Humanos do Comitê de Relações Exteriores, uma pessoa muito influente. E a gente começou a ter a mensagem sendo propagada. Ainda tem muita coisa para fazer. A gente abriu uma nova frente no Comitê Judiciário, que foi quem divulgou os documentos das decisões do Alexandre, vai divulgar novas decisões envolvendo o Rumble, talvez envolvendo as outras redes sociais. A gente está botando luz sobre o que está acontecendo no Brasil. A gente vai ter, sim, eu não sei ainda a data, possivelmente no início de maio, a audiência dentro do Congresso dos Estados Unidos, onde você vai ter pessoas internacionalmente, pessoas renomadas, depondo sobre a situação do Brasil. Você tem em curso, eu já vi o primeiro rascunho, um projeto de lei que vai ser apresentado ao Congresso dos Estados Unidos impondo sanções econômicas e sanções aos indivíduos envolvidos, incluindo o Alexandre de Moraes, envolvidos na violação de liberdade de expressão no Brasil e direitos humanos. Esse é um processo. É um processo. Paulo, Qual o objetivo? Qual o objetivo final? O objetivo final é lançar luz sobre o que acontece no Brasil, e para que as pessoas moderadas, digamos assim, as do meio, que até agora aplaudiram o Alexandre, que elas percebam que ele ultrapassou todos os limites. E a gente já vê sinais disso. A gente já vê a Folha de São Paulo, a gente já vê o próprio Barroso dizendo, não, no geral, a atuação do ministro foi muito importante. Mas talvez tenha cometido alguns excessos, a gente começa a ver os primeiros sinais disso. E a gente conta, eu sei que parece contraintuitivo, Pitoli, mas a gente conta que o Alexandre continue errando. Então, porque me parece que ele tem traços de psicopatia, e eu estou falando isso como diagnóstico clínico, não como xingamento. E uma característica dos psicopatas é que, pela falta de empatia deles, quando ele também sofre de transtorno narcisista, esse é mais do que evidente, quando um psicopata narcisista está com um poder ilimitado, ele não tem muita noção. E aí ele vai comprando brigas que ele não poderia comprar. E eu torço para isso. A pior coisa que o Alexandre pode fazer para mim hoje, por incrível que pareça, que seria antagônico, é, por exemplo, retirar os meus bloqueios. Eu falo, puta, não, não faz isso não. Não devolve meu passaporte, senão eu perco lugar de fala, senão você me enfraquece. Então eu preciso que ele continue errando, eu quero que ele continue a tempos véritas, eu quero que ele continue para mostrar que ele tem força. E conforme isso for se tornando evidente, pode até prender o Bolsonaro, embora eu ache hoje isso menos provável do que já foi. Conforme ele for errando, o nosso trabalho vai ficando mais fácil. E uma hora eu aposto, ô Pitório, que o sistema vai expelir o Alexandre. E um componente fundamental para isso, só para terminar. Bom, pessoal, é isso aí. O vídeo é muito longo, pessoal. Então,
Eu vou estar colocando a parte 2, né? O outro, realmente, se o pessoal tiver gostado desse, né? Se eu colocar a parte 2, é porque esse vídeo teve um bom desempenho. Se esse vídeo tiver um bom desempenho, eu vou colocar a outra parte da entrevista. É muito longa, na verdade, Paulo Figueiredo explicando aí o que que pode acontecer, o que deve acontecer. Eu também estou do lado dele aí, né? Eu espero que as apostas sejam dobradas mais vezes, porque quanto mais vai dobrando a aposta, mais perto você está da derrota, né? Mais próximo do fim. Quem conhece operações aí de martingale, quem já fez alguma vez, já fez algum tipo de operação em martingale, ela é certeza que uma hora você vai perder, né? Porque é assim. Você aposta e dobra a aposta, aposta, dobra a aposta, dobra. E assim vai, vai até chegar um momento em que você não tem mais cachê aí para dobrar esse tanto de aposta, né? Vai ficar abandonado, isolado. Uma hora você ganha, só que você vai ter que continuar apostando e dobrando. Aí você ganha, recupera tudo, mas continuar, agora eu tô bom, agora que eu vou mesmo, porque eu ganhei a outra, aí vai, chega uma hora em que a conta acaba quebrando, né? Torço aí para que eles continuem dobrando a aposta até que chegue o momento em que o próprio sistema vai lá e dá-lhe uma tesourada neles, né? Vamos ver os próximos capítulos, os próximos episódios dessa novela longa, né? Que tem muita gente já maratonando ela, né? Muita gente maratonando essa novela para ver aonde vai dar. Infelizmente, é uma novela em que a gente faz parte e que a gente sofre, e é de verdade, não é só um papel, né? Não é só ali uma atuação. A gente realmente está sofrendo as consequências dessa novela, ela realmente está nos afetando. Inclusive, ontem, os caras estão tentando aprovar um negócio aí para aumentar o imposto sobre a cervejinha que viria com a picanha, né? Só que não vai vir nenhuma e nem outra, vai vir um impostinho. É impostinho na Shein, é impostinho não sei na onde. Taxade. Vai taxar até a Coca-Cola, rapaz. Os caras tão brabo aí, né? Taxar o refrigerante, quem fuma vai ser mais taxado ainda. É só fazer aquela letra maravilhosa aí que passa, né? Vai entrar. Quem faz é só chegar lá. Ô, opa, ô, barbudinho, ops, barbudinho, ops, vem cá, ó, tira aí de mim, tá? Ele vai falar: companheiro, não posso tirar o imposto porque é para o bem do povo brasileiro, companheiro. É para o bem do povo brasileiro. Não tem como tirar. Você não vai ver o bem agora. Mas daqui a pouco você vai ver eu viajando aí de avião, gastando esse dinheiro nos hotéis mais caros do mundo, comendo as melhores comidas, né, companheiro? É, companheiro, é para o bem do povo. Você vai poder me ver. Você vai poder me ver viajando, gastando esse dinheiro aí, né? Para o bem do povo, sempre para o bem do povo brasileiro. Carta de Lula a Vladimir Putin, colocada em sigilo pelo governo. É colocada em sigilo pelo governo. E o homem que ia abrir o sigilo de 100 anos: eu quero abrir o sigilo de 100 anos desse homem para ver o que esse homem esconde. Eu quero mostrar para o povo brasileiro o que esse homem esconde por 100 anos. Porque o meu governo é o governo da verdade, né? Verdade. Decisão de Zanin e aval de Dino no STF aumenta a crise entre três poderes. Isso aí tem que ter, né? Tem que ter divergência. Tem que ter um querendo pegar o outro aí para que as coisas entrarem numa normalidade. Não é normal o que está acontecendo, né? Um fala, o outro vai, baixa a cabeça, obedece. Né, Pacheco? Pacheco, espero nunca mais te ver aí na política brasileira. Covarde, né? Homem covarde. Confusão generalizada. Vereadores trocam sopapos em câmara. Ai, aqui, ó, o bonitão aqui, né? Ele e a irmã dele. Tá sendo investigado aí, né? Polícia Federal intima ministro de Lula para depor sobre desvio de emendas. Ah,
Tem que dar 3 dias pra ele. Cadê o 24 horas pra ele explicar? Tinha que pagar. Na verdade, o cara tinha que pagar com os bens, né? Pera aí, foi desviado quantos? Ah, tantos milhões. Pera aí, vamos confiscar os bens aqui. Mas não, não acontece nada. Ele vai lá, depõe. Pega, se pegar uns 6 meizinhos aí de grade, aí sai, tá tudo bem, né? Quem que não quer pegar quem não pegaria aí 6 meses de grade por causa de algumas milhas, né? Vamos supor aí umas 10 milhas, 6 meizinhos de grade, você tá louco, pegaria rindo, moço. 6 meses, saía lá com 10 milhas, deixava aí 8 milhas dessa em renda fixa, daria 80, quase 80 pila mensal, sem você precisar fazer nada, e 2 milhas ia gastar aí, mundo afora. Ai, ai, é complicado. Pacheco diz que vai reagir contra a decisão de Zanin. Bom, pessoal, vamos ficando por aqui. Não saia sem deixar o seu like, se ainda não é inscrito, se inscreva no canal.